Fala galera, bem-vindos ao canal Fala JC. Vocês viram aí pessoal? Hoje o vídeo é sobre bike, sobre bicicleta. Olha aí, ó. Ela tá aqui atrás aí de mim, ó. Olha aí, estão vendo aí, camuflada ali. Pessoal me pediu muito aí, sempre tá me mandando mensagem. Qual que é a sua bike? Aonde você pedala? Mostra sua bike pra gente, conta aí um pouco da sua história de pedal, né? Então falei assim, ó. Hoje vou sair para pedalar e vou aproveitar, vou levar a câmera, vou gravar o trajeto e também contar um pouco da minha história e falar ali sobre a minha bike. Bom, pessoal, então eu saí hoje lá de centro de Balneário, vim aqui para Enterprise, que é um dos meus caminhos favoritos. Vocês viram o trajeto até aqui? Eu parei nessa ruazinha aqui que não tem movimento, uma rua sem saída, só para gravar para vocês. Depois a gente vai continuar, vocês vão ver o trajeto aí no final do vídeo. Bom, pessoal, vou contar um pouco da história para vocês. Tá um barulho legal de água aqui, pessoal, escutem, ó. É uma terapia isso aqui, ó. Água, os pássaros, dá pra ouvir os pássaros cantando. Hoje choveu à tarde e agora saiu um solzinho, tá perfeito pra pedalar. Bom, pessoal, vou contar um pouco da história pra vocês então. Eu pedalo, pessoal, desde criança, tá? Sei lá, desde que eu tinha, sei lá, 5 anos, não sei. Desde criança, quando eu morava lá em Francisco Beltrão, no interior do Paraná, eu já pedalava, andava pela cidade toda. Claro que só de brincadeira, né? Assim, só pra dar rolé, né? No final, aí moleque, queria andar pela cidade, pra não andar a pé, andava de bicicleta. Tinha aquelas GTS na época, eu tive uma, tive uma BMX, então pinava, dava grau, né? Que o pessoal fala hoje, fazia manobra, essas coisas aí, pulava os morros, tudo isso aí de bike, desde moleque. Aí depois eu mudei para Maringá. Em Maringá eu continuei andando de mountain bike. Claro que eu andei menos, deu um tempo e tal, mas continuei andando. Tinha uma Caloi Aro 29, que foi minha primeira bike melhorzinha que eu comprei. Depois eu vim para morar para Balneário, trouxe essa bike comigo, andei mais um tempo com ela aqui. Comprei uma outra bike um pouco melhor, fiz um upgrade, uma Cannondale mountain bike também, da mesma marca dessa aqui, só que mountain bike. Era uma Cannondale verde aí, a galera que me conhece há tempo vai lembrar, porque via eu andando na cidade, era verde, como é que fala? Aquele verde marca texto, chamava bastante atenção. Depois dessa bike aí, pessoal, eu enjoei um pouco da mountain bike em 2019, decidi, falei, vou comprar uma Speed. Sempre vi a galera andando, tinha vontade, falei, vou comprar uma Speed. Foi em 2019 então que eu comprei a minha primeira Speed, que é essa aqui, ó. Agora eu vou mostrar a bike para vocês. É uma Cannondale Super Six 2020. Eu comprei em 2019, mas ela já era modelo 2020, tá, pessoal? O pessoal tá sempre me perguntando sobre ela, então hoje que vocês vão saber os detalhes dela, tá? Ela tá escorada aqui no poste, vou mostrar ela pra vocês. Basicamente, pessoal, ela é uma Super Six Evo, tá? Ano então 2019, 2020, com o kit Ultegra, tá? Ela é full carbono, quadro de carbono, garfo de carbono, roda de carbono, tá? Selim ali também é de carbono. A única coisa nela que não é de carbono é o guidão e a mesa, e claro, né, os pés de vela. Ela é uma bike considerada uma bike top, intermediária, mais top, tá, pessoal? Ainda tem uma melhor acima dela, que é uma com o kit eletrônico, com o grupo melhor, né? No caso, né? Não é o Tegra, é o acima dele, que eu não sei o nome, mas enfim, essa aqui é a minha, tá? Ela é digamos, um modelo intermediário desse modelo. Abaixo dela ainda tem a Super Six 110, que é uma, digamos assim, um pouco inferior a minha. O que é que vai mudar? O freio é um pouco menos eficiente, o câmbio, enfim, os trocadores mais simples. As rodas não são de carbono, são rodas de alumínio, mas o quadro é de carbono e o guidão também. Enfim, essa é uma bike então considerada top, né? Intermediária das tops, vamos colocar assim. É uma bike cara, eu sei que vocês vão me perguntar o preço dela. É uma bike cara, tá, pessoal? Ela custa, quando eu comprei, em torno de mais ou menos 19 mil reais. Hoje, por causa do dólar, ela tá custando uma nova, se você for comprar, mais de 30 mil reais, por causa da alta do dólar. Quando eu comprei, eu paguei mais barato. Enfim, eu considero o que eu paguei. Então, foi mais ou menos em torno de 18 mil reais. Eu sei que vai vir o mimimi. Ah, mas Jefferson, gastar 20 mil reais numa bike. Pessoal, eu não quero saber. É a mesma consideração de pessoas que, por exemplo, compram, sei lá, uma S1000RR da BMW e pagam 90 mil reais. É o gosto da pessoa. Eu gosto de bike, eu gasto meu dinheiro com bike.
É uma bike que já tá comigo desde 2019, vai fazer 3 anos, nunca deu problema. Então para mim foi um dinheiro bem investido, vou ficar com ela ainda provavelmente muito tempo, vários anos ainda. E é aquilo, eu gosto de investir no que eu gosto de fazer. Isso aqui é meu hobby, então eu gasto dinheiro com ele. Assim como, por exemplo, sei lá, quem gosta de carro rebaixado gasta dinheiro rebaixando o carro. É a mesma coisa, não critico porque eu também tenho os meus hobbies, tá pessoal? Então enfim, essa é a minha bike, é uma bike muito boa, tá pessoal? Eu gosto bastante, é uma bike confortável por ser uma Speed, anda bem pra caramba, corre demais por causa dessas rodas altas aqui, ajuda a correr, pneu fino, né? Eu uso pneu 25 na frente e 25 atrás, tá? Tô pensando em trocar por um 28 aqui no futuro, quando gastar. Vamos falar de upgrades. O que eu fiz de upgrades nela? O pessoal me perguntou também. A única coisa que eu fiz até hoje foi trocar o pneu. Eu coloquei esse pneu aqui, que é um pneu Continental Gator Skin. É um pneu muito mais top. Quem conhece sabe, olha aqui, eu tenho a marca dele ali, ó. Esse pneu aqui, ele não fura tanto, né? Porque as estradas do Brasil são puro buraco. Então ele é melhor, digamos assim. O pneu da frente, como vai menos peso, ainda é o pneu original, para vocês terem uma ideia. Ainda é um Vitória Rubino que vem com ela original. É um pneu que fura mais, mas como na frente vai menos peso, ele não fura tanto. O que mais que eu coloquei de upgrade nela também foi esse GPS da Polar aqui para ver a velocidade e gravar o treino. Basicamente é isso. O resto é tudo original, tem uma lanterna aqui também, sinalização traseira, também tem uma dianteira, mas eu só uso quando eu pedalo à noite, que é bem pouco. Aqui tá o minha água, né? E aqui tá meu kit reparo, duas câmeras que eu carrego se furar o pneu, a bomba e umas chaves aqui se precisar apertar alguma coisa. Enfim, pessoal, essa é a minha bike que vocês queriam tanto saber, tá? Cannondale Super Six 2019, modelo 2020, tá? Uma bike top. Top, eu sei, não é para qualquer um, mas lembrem-se, pessoal, eu venho de família pobre, eu comecei com uma bike que, sei lá, não era nem R$1.000, hoje eu tenho uma bike dessa, mas são vários anos trabalhando, enfim, quando eu comprei, comprei parcelada, tá? Não comprei à vista, você vai batalhando, você consegue, então assim, não deixe de fazer o seu exercício se você não tem uma bike dessa, faça o seu exercício, se você não tem uma bike, caminhe, porque como é que posso dizer, se você não fizer, ninguém vai fazer por você, e se você ficar dando desculpa, ninguém vai te ajudar, você tem que pegar, sair, fazer o seu exercício, fazer o que tem que ser feito, isso vale para qualquer coisa na vida, não dê desculpa, ah, eu não tenho uma bike boa, por isso que eu não pedalo. Conheço pessoas que também não tem bike boa e pedala mais que eu. Então, assim, não dê desculpa. Simplesmente levante, vai e faça o seu exercício. Outra coisa que vão me perguntar. Jefferson, por que que você pedala? Você compete? Você tem essa bike aí? Você ganha o troféu? Você faz alguma coisa? Não, pessoal. Eu ando de bicicleta porque eu gosto. Só por causa disso. Porque eu gosto de pegar, tipo, que nem hoje. Hoje, agora são 5:30 da tarde. Peguei minha bike, saí de casa, eram umas 4:30 e saí pedalar. É isso que eu gosto de fazer, pedalar. Eu não ando pra me mostrar pra ninguém, pra competir. Eu só ando porque eu gosto e pela minha saúde. Porque eu quero estar, sei lá, quando tiver com 60, 70 anos, estar com a saúde em dia. Sei lá, se eu pretendo estar aposentado, quem sabe viajando pelo mundo, podendo andar com a minha bike pelo mundo todo, então por isso que eu ando de bicicleta, porque eu gosto, não faço competição, eu gosto de pedalar, é meu hobby e acho que é a coisa que eu mais gosto de fazer na vida é andar de bike. Se eu pudesse, eu sair andar pelo mundo todo, e quem sabe um dia eu faça isso, né? Não sei, coloquem nos comentários se eu devo sair viajar pelo mundo de bicicleta, quem sabe, né? Enfim, pessoal, esse foi o vídeo, acho, de hoje, né? Acho que eu já falei tudo. O que eu quero agora? Deixa nos comentários aí se você gostou, se você anda de bike também, se você faz algum exercício, se você não faz, se você é sedentário, se você gosta de pedalar, se você já pedalou aqui na Enterprise, e enfim, também quero dizer pra vocês que eu vou começar a fazer mais vídeo de bike, porque como é o hobby que eu gosto, passo muito tempo em cima da bike, vou tentar gravar mais vídeo de bike, os trajetos que eu faço, enfim, onde que eu ando, que eu não ando só aqui, aqui é onde eu mais gosto de andar, mas eu ando em outros lugares também, então não se assustem se vocês verem vídeos aí de bike nos próximos dias, não vai mudar o canal, vou continuar postando as obras, podem ficar tranquilos, esse é só meu hobby, eu sei que tem bastante gente que gosta, então eu falei, por que não mostrar meu hobby também no canal, para quem tá curioso, sei que esse vídeo não vai fazer sucesso, mas vou estar respondendo a pergunta de alguns inscritos, que é importante, né? Então, porque todo mundo é importante aí no canal. Beleza, pessoal? Então é isso. Acho que é isso, né, por hoje. Não esquece de deixar o like, comentário, se inscrever no canal, compartilha, deixa aí a sua opinião sobre isso. E, enfim, é isso. Muito obrigado aí todo mundo que assistiu. Valeu e até o próximo vídeo.